Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer pudim de pão. Eu já tenho essa receita no meu grupo Sabor dos Açores, já há alguns anos. Eu pus lá fotos e pus a receita. Eu já fazia essa receita antes de 2017. Eu fazia muita vez, porque os meus filhos gostam muito. Então, eu decidi a fazer este pudim. Vocês vão ver como é que eu faço. É uma delícia. É um pudim que leva uma calda. Se quiserem pôr na calda whisky, podem pôr. Mesmo os meus netos gostam muito, eu não vou pôr whisky. Ok? Eu vou mostrar-vos como é que eu faço. Ok? Beijinhos. Para fazer este pudim, tenho aqui 8 copos de pão doce picado, que foi o pãozinho, o último pãozinho que eu fiz, já tinha na freezer. Então, tirei. Podem fazer com pão doce, pão de leite e podem fazer com pão normal. Mas fica muito mais saboroso, gosto mais com pãozinho doce, pão de leite e massa. Vou precisar de 4 ovos, 125 gramas de manteiga derretida, um copo de passas de uva, 3 copos de leite, tenho aqui 2, aqui tem mais um copo de açúcar. O pãozinho foi este, como vocês já virem aqui no meu canal. Tenho aqui uma travessa de Pirex que vem dar spray. Eu pude untar com manteiga de vaca. Tenho aqui noz moscada, nutmeg, que vem por uma pitada. Vamos usar 2 colheres de baunilha e 2 colheres desse vanilha butternut. Dá um sabor muito bom. Mas para quem não tiver, pode usar 2 colheres de essência de amêndoa e as 2 colheres de baunilha. Pronto. Para fazer o pudim é isto. E depois eu vou misturar os ingredientes. Quando o pudim estiver no forno, eu vou misturar os ingredientes para fazer a calda. Ok? Aqui numa tigela, eu vou pôr os ovos. Vou juntar o açúcar e vou juntar uma pitada de sal, que esqueci-me de misturar. Uma pitadinha. Mas que música. Aqui vou pôr as 2 colheres de baunilha. Eu já faço esse pudim já há muitos anos, que eu tenho aqui no meu, eu tenho no meu grupo Sabor dos Açores. Eu tenho lá a receita. Gostam muito aqui em casa. Eu vou fazer metade com uva e metade aqui no mesmo Pirex, sem uva. Porque uns gostem com uva e outros gostem sem uva. Vou juntar também as 2 colheres, como eu disse. Traversando. Um sabor muito bom. 2 colheres de sopa. Vou pôr a pitada de noz moscada, o nutmeg. Dá um sabor também muito bom.
Vou juntar a manteiga derretida, 125 gramas. Também vou juntar o leite. 3 copos. A medida do meu copo são 250 ml. Mas eu tenho 2 copos, cada um são de 2 copos. Portanto, são 3 copos, cada copo 250 ml. Pronto, agora é mexer bem para misturar os ovos. É uma receita que se faz rápido. Juntar agora aqui a mistura. E vai-se misturar muito bem. E vou deixar aqui em separar mais ou menos uns 15 minutos. É assim, se o pão desfazer, não interessa. Eu vou dar agora um pouco de spray no pilhete. Vou juntar aqui o pirex metade. Pronto. E aqui na outra metade eu vou pôr as uvas. Eu gosto muito com as uvas. Mas aqui em casa tem muitos que não gostam. Pronto. Aqui na outra metade. Continuar e depois eu mostro. Pronto. Agora vou levar ao forno nos 325 durante 40 a 45 minutos. Depende dos fornos. Nos 325 durante 40 a 45 minutos. Depois de 40 minutos. Vão abrir o forno, vai estar tudo lerenho. Vão carregar aqui no meio do pudim. Se estiver firme, está cozido. Ok? Depois eu mostro. Para fazer a calda, tenho aqui um copo de açúcar, metade de um copo de açúcar mascavado, que é brown sugar. 125 gramas de manteiga derretida, 2 colheres de sopa de baunilha, 1 copo de natas e é só.
Para fazer a calda, tenho aqui um copo de açúcar, metade de um copo de açúcar mascavado, é brown sugar, 125 gramas de manteiga de vaca, 2 colheres de sopa de baunilha e um copo de natas, em inglês é heavy cream. Aqui no tachinho eu vou pôr o açúcar. A baunilha, a manteiga, as natas. E agora vou levar ao lume até ferver. Traga toda a família ou apareça para almoçar. Independentemente do que o traz aqui, o Açoriano tem o prato perfeito para qualquer ocasião. Tudo, desde os clássicos portugueses a novas versões dos seus pratos preferidos. O Açoriano será a sua casa longe de casa. Restaurante e bar Açoriano. Pode saborear as ilhas a partir daqui. Pronto, agora é só ir mexendo até levantar fervura. E esqueci-me de dizer, quando medirem os copos do pão, tem que ser bem cheios. Ok? Esqueci-me de dizer que também leva uma colher de butternut, vanilla butternut. Leva também uma colher de chá. Dá um sabor muito bom. Já está a ferver. E a nossa calda está pronta. Deixa-se ferver coisa de um minuto. E fica assim. Está pronto, está bem firme, está cozido. Então, um cheirinho aqui que consola. Aqui está o meu pudim de pão, que é uma delícia, metade com passas e metade sem. Aqui tem a calda. Pode-se regar o pudim tudo com esta calda e pode ser servido só no prato. Esqueci-me de dizer, também pode juntar aqui esta calda um cálice de whisky. Também fica muito bom. Mas como os meus netos gostam deste pudim, eu não vou juntar. Mas fica muito bom com um cálice de whisky. O rum. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho. Se não ativarem o sininho, o YouTube não deixa saber se não há fim de dias, quando eu ponho o meu vídeo para fora. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada. Eu vou regar agora o pudim.
fica muito bom com esta calda. Aqui está o pudim por dentro. É muito, muito bom. Agora pode regar com mais um pouco de molho. É muito, muito bom. Muitos gostem que pergunta para mim, provar. Ele ainda está quente. É bom quando dá frigorífico. Muito, muito bom. Vocês que façam e depois deixem-me saber se realmente não é uma delícia. Muito bom.